Olá pessoal, bom dia. Hoje eu gravei mais um vlog para o meu canal. Que nem vocês já viram, já acordei, já tomei café e já fiz faxina na casa toda. Agora eu vou dar uma saidinha e depois eu vou fazer compra no mercado. Então eu mostro tudo para vocês aqui. Olá pessoal, já voltei das compras, né? Vou fazer compras no mercado. Vou comprar algumas coisas que tava faltando. Na verdade, são a compra do mês. Aí tava faltando algumas coisas. Aí eu fui comprar. Aí eu já coloquei tudo aqui em cima da mesa. Eu vou mostrar pra você. Lá eu comprei 5 leite. Desse leite. Comprei 5 leite desse. Um suco desse aqui, que é de maçã. Vou experimentar desse. Peguei uma lata de leite. Uma mostarda, uma batata palha, peguei duas pastas de dente, vou experimentar essa que eu não experimentei, peguei duas, queijo parmesão, que eu quero fazer um pão de queijo, mussarela, um quilo de feijão. Aqui eu já tenho um, então só peguei um. Açúcar, peguei 1 quilo. E aqui também já tem 1 quilo, já peguei mais um. Pão, peguei esse pão aqui. Aí eu peguei 5 quilos de arroz. Esse daqui. Eu já comprei já 5 quilos, porque demora pra terminar. Então eu já peguei 5 quilos. Papel higiênico, peguei esse aqui. Aí, produtos de limpeza, eu peguei esse veja. Esse outro aqui que é pra dar um cheirinho. Aí, eu peguei dois detergentes. Uma cândida, também peguei dessa. E peguei um sabão de limpeza, que eu já tinha comprado sabão de lavar, eu peguei o de limpeza, esse aqui. Aí só essas compras deu 248. Essa aqui. Aí eu fui no outro supermercado pra pegar algumas coisas que tinha lá que eu gosto de ir lá, de comprar lá. Aí eu peguei esse macarrão, esse queijo branco também, que eu gosto do queijo. Ele saiu 21,48. Essa tapioca, também eu peguei essa. Peguei essa banana da terra e essa da prata que eu comprei lá também. Aí com essas contas ela deu 56, deu R$ 56 e algumas meadinhas. Então, pessoal, meu vídeo de hoje vai ficando por aqui. Para quem já é inscrito no meu canal, obrigado. Para quem não é inscrito, se inscreva lá, curte, assine as notificações para ficar por dentro de tudo que eu posto aqui no meu canal. E até o próximo vídeo. Beijo e bye bye.